Fala aí, gurizada! Chegamos então com mais um vídeo do nosso BBB. Agora é o BBB 3. Vamos lá para o primeiro vídeo dessa temporada de BBB. Essa semana tivemos a final aí então do BBB 2. Queria parabenizar a nossa amiga Raquel, que foi uma concorrente maravilhosa aí e levou o prêmio na grande final, que levou esse o The Sims 4 base original. Parabéns a Raquel. E como o BBB 3 não tem restrições se a pessoa já ganhou ou não algum dos BBBs do meu canal, tanto a Bia, que ganhou o BBB 1 também, meus parabéns. Então assim, no BBB 3 não tem restrições, todos poderão participar, tanto o BBB 1, BBB 2 e outras pessoas de fora também. Então, o que importa é o quê? Falar com amigos, com familiares, para ajudarem você caso aconteça ir pro paredão, que provavelmente vai acontecer, porque todo mundo acaba indo, ok? E vamos aproveitar então, foram 51 inscrições para o BBB 3, estamos aqui para fazer o sorteio, e só vou me informar uma coisa rápida para vocês aqui, sobre os 10 primeiros escolhidos, na verdade eles vão sofrer uma alteração, não serão mais 10, exatamente, não serão mais 10, serão então 12 para a casa principal, exatamente, serão 12, sendo 6 homens e 6 mulheres, para dar oportunidade a mais pessoas, ok? Tivemos um total de 23 homens se inscreveram e 23 mulheres que se inscreveram. Mulheres, meninos, tá ok? Então, assim, eu dividi em dois grupos, os meninos desse lado e as meninas deste lado, ok? E a gente vai fazer o sorteio, então, dos meninos e das meninas. Após o sorteio dos 12 escolhidos, eu vou sortear já mais 8 pessoas que vão para a Casa de Vidro, que será uma casa separada da casa principal, tipo, digamos assim, um shopping, onde elas vão ficar ali até sendo votada pelo público no decorrer da semana, aí que eu passar mais informações para vocês também, ok? E seria isso, então vamos ao sorteio? Vamos lá! Primeira pessoa do lado masculino, vamos lá, embaralhando, e foi o Luiz Henrique, número 24, ele é o primeiro participante da casa principal, ok? Vamos aqui então tirar já ele daqui, o Luiz Henrique. Ok, vamos tratar ele. Isso porque ele já foi sorteado para ele não aparecer novamente no sorteio. Vamos aqui a primeira menina, que é. Vamos ver. A Amanda, número 2. Parabéns, Amanda. Do time feminino. Então a Amanda também já pode ser deletada. Isso aí. Vamos a mais um menino. Vamos lá. Eu sorteio assim, para não ter que aparecer dois nomes, é melhor. O número 4, o Edson, está já confirmado na casa principal. Parabéns, o Edson. Vamos excluir ele aqui então. Isso. Vamos a mais uma menina. E quem será? Quem será? Quem será? Quem será? A Miriam, número 23. Parabéns. Vamos aí, vamos tirar a Miriam também do sorteio, porque ela já foi sorteada. Ok, vamos ao lado masculino. E a mais um sorteio. Vamos ver quem vai ser o próximo menino já na casa principal. É o Arthur, número 44. Nossa, sendo só o final 4. Arthur, parabéns. Você está no BBB Sims. Vamos aí a mais uma menina. Ou mulher. Vamos ver quem será. E vamos lá. Ficando todas as etapas do sorteio para vocês verem como está sendo o sorteio. E vai ser um vídeo sem cortes. Ok? Então vamos lá. Número 38. A Evelyn foi mais uma sorteada. Inclusive, se não me engano, a Evelyn ela esteve no BBB 2. E também no 1. Por incrível que pareça. Então, parabéns a Evelyn. Sortuda, tá mais uma vez aí no BBB. Vamos lá. Isso. Vamos aqui então sortear mais um menino. E será o nosso quarto menino. Vamos ver quem que é o quarto rapaz que vai participar. É o Felipe Gabriel. Número 19, Felipe Gabriel. Parabéns.
Tô parecendo sorteador de bingo. Vamos a mais um. Uma menina. Vamos lá. Foi a Ana Clara, número 7. Bingo pra ela. Isso. Vamos tirar aqui, então, a nossa amiga Ana Clara. Não, acho que não é Ana Clara do BBB, oficial da Globo, mas bora lá. Vamos continuar. Não é a família Lima, traduzindo. Vamos a mais um, que eu acho que é o nosso quinto menino. Isso. Tá acabando as vagas, gente. Vamos lá. O Douglas. Parabéns, Douglas. Douglas está na casa principal. E vamos a mais um sorteado. Douglas, número 26. Vamos tirar ele daqui. Então, o Douglas. Cadê o Douglas? Cadê o Douglas? Tá aqui. Douglas, parabéns. Vamos aqui, então, a mais uma menina, que era a nossa quinta menina. Vamos lá. Aí vai estar na casa principal. Quem será? Quem será? Raquel, número 39, vai ser a ganhadora do BBB. 3, 2. Confundiu, nem ganhou, nem ainda. Só tá no BBB 3. Parabéns, Raquel, por estar novamente aí no BBB. Vocês estão vendo aí o sorteio, como está sendo feito. Então, tá todo mundo concorrendo por igualdade. Concorrendo igualmente. Vamos lá, a mais... O último menino da casa principal, vamos lá. Não tem enrolação, vamos lá. Suspense, o vídeo vai dar uma hora e está aqui. Parabéns ao Alisson, número 35. Alisson, parabéns, você completou o time dos meninos. Número 35, Alisson, aqui. Opa. Alisson. Fechou o lado masculino. Vamos agora fechar o lado do time feminino, que serão os 12 primeiros confinados na casa. A Priscila, número 43. Está aí fechado a casa principal. Vamos tirar a Priscila, então. E vamos sortear as 4 mulheres e 4 homens para a casa de vidro. Vamos tirar, então, a nossa amiga Priscila. Parabéns, Priscila. E vamos aí, então. Vou começar agora do lado inverso. Vamos misturar um pouquinho. Vamos agora aqui para mais uma menina. Agora para casa de vidro. A primeira das 4 meninas da casa de vidro é a Gabriela, 27. Parabéns, Gabriela. Opa, estou pegando errado. Estou marcando aqui para ter um controle. Para entrar em contato. Vamos tirar, então, a Gabriela do sorteio. Aqui a Gabriela. Isso. Vamos a mais um menino agora da casa de vidro. O primeiro da casa de vidro. Quem que vai ser? O Guilherme. Parabéns, Guilherme. Você está na casa de vidro. Já vai mexer da família aí, você e a Gabriela. Os dois têm que começar a agitar a família e os amigos para votarem em você para continuar na disputa. Vamos tirar então aqui o nosso amigo Guilherme, que ele já foi sorteado. Ok, vamos aí a mais uma menina. Vamos lá, número 1 para mais uma menina. E quem foi, quem foi, quem foi, quem foi? Edileuza. Ah, Ed, parabéns, Ed, você está na casa de vidro. Vamos tirar a Ed aqui, então. Edileuza. Ed. E quem não foi sorteado, não foi sorteado nesse primeiro BBB 3, primeiro sorteio pelo sorteador, teremos aí um novo game no canal. Fiquem ligadinhos que todos poderão participar no próximo game que teremos no canal, que será em 2 semanas aí, ok? Teremos a estreia do novo game. E parabéns ao Matheus Geraldo, que foi mais um menino sorteado aí. Parabéns, Matheus. Você também está na casa de vidro. Matheus é o número 37. Vamos tirar ele. Isso. E vamos a mais uma menina. A terceira menina. Vamos lá. E depois vai... Opa, é 3. É só uma. Isso. Vamos lá. A Eduarda Marques. Número 22. Ok, Eduarda. Parabéns. Você está na casa de vidro. É bom que quem entra pela casa de vidro
já entra recebendo o voto da galera. Já é um ponto a mais pra ela. Pra eles que estão na casa de vidro, né? Vamos aí então a mais um menino, que é o nosso penúltimo menino. Vamos lá. O Victor. Exatamente, o Victor também está na casa de vidro. Parabéns, Victor. Número 41. Victor. Isso. E vamos ao último sorteado das meninas. Quem será? A Clara. Parabéns, Clara. Você fechou o time das mulheres. E vamos ao último menino. Quem será? Quem será? Quem será? E Rodrigo, digo sim. Ele está também na casa de vidro. Então, já começa a mobilizar a galera aí. E aguardamos o sim de vocês para começar o nosso BBB. Então, até a próxima. Todos estão sorteados. Quem não foi? Fazer o que, galera? Tem aí o próximo BBB logo, logo, após o final do 3. E também, em 2 semanas, tem a estreia do novo game aí, também valendo prêmio. Fiquem ligadinhos. E muito obrigado a todos que participaram. E até a próxima. Tchau, tchau.